A história foi vivida em Exu, Pernambuco, que relata a vida de um jovem mulherengo que nunca pensou em se casar e que amava São João. De uma jovem moça virgem que o sonho é descobrir o que é o amor de verdade e encontrar um marido para se casar. E de uma velha feiticeira que vai interferir muito nessa história. Meu amor, vem aqui que eu estou louco para lhe pegar. Venha. Essas mulheres desse arraial é lindo. Eu amo meu São João. Esse é o meu lugar. Arão. Meu jovem, por que você faz isso com essas meninas? Qual é a explicação de você pegar todas as meninas desse arraial? Pra que casar se eu posso ter todas? Você tá louco? Eu quero brincar de São João e pegar essas mulheres. Ah, seu pensamento é esse, né, meu jovem? Mas de hoje em diante, você jamais vai amar outra mulher. Você jamais vai dançar as músicas de Luiz Gonzaga no arraial. Doida, né? Tudo bem, meu filho. Perna de camelo, perna de urubu, que nesse São João você não vai mais dançar. Pois é, ela paga de doida. Como assim, sua velha doida? Ela fala que ela quer dona da boca. Fala que não é, eu falo que não é ela. Você só vai dançar o São João depois que você encontrar o seu amor. Eita, agora eu tô lascado. Quando eu vou encontrar uma mulher só para amar seu amo todas. Ixi, Maria. Me lasquei. Nossa, que gostoso. Essa daí tá pra casa. Que toicinho gostoso. Oi, meu amor. Será que eu posso lhe conhecer? Opa, você é pegador, eu não vou casar com você. Eu só tava pegando elas que era pra aprender a pegar você, mulher. Oxi, pare com isso. Venha cá, venha, meu amor. Eu juro que se você casar comigo... Não me procure, sai. Eu lhe juro. Se você casar comigo, eu não pego mais mulher nenhuma. Eu lhe juro, por favor. O São João tem que voltar. Se você não casar comigo, nunca mais vai ter São João. Case comigo, por favor. Eu caso. Só se fez difícil. Agora nós temos que ir atrás de um padre. Onde do voto tem um padre? Patrícia! Vem aqui, ó. Onde que tem um padre? Eita! Não sei se aquele é um urubu ou é padre. Esse padre tá mais louco do que eu vejo por aí. Vai, fica aí no carro. Ei, padre, você faz um casório pra mim. Você consegue falar, pelo menos? É. Tá bom, não tem tu, vai tu mesmo. Dá pra você fazer o nosso casamento, por gentileza? Vixe, Maria, você tá mais louco do que no final do ano. Quem é você, hein? É a marmota Vitar que eu vou ficar por lá. Coitado, querido.
Eu estou grávida desse gato majestoso. A senhora está louca, eu nunca vi viado engravidar. Por favor, capanga, tira essa mulher daqui. Olha, tá com nós. Vamos começar de novo a cerimônia. Se tiver mais alguém para impedir essa cerimônia, fale agora. Em movimento diferente, eu me fino a vocês. Eu vou sentar e vou quicar e vou descendo de uma vez. Esse hit de chiclete naturalmente vai ficar. Sento, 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 sente que com devagar. Sento, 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 sente que com devagar. Sento, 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 sente que com devagar. Epa! Escama só de peixe. Ainda bem que elas foram embora antes de eu chamar o capanga. Agora tu vai casar. Eu volto pro bar. Se pedirem mais uma vez. Que tiro foi esse? Pode ser mais alguém. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Então vai. Que tiro foi esse que tá amarrado? Que tiro foi esse, viado? Que tiro foi esse que tá amarrado? Eu não faço mais casamento aqui. Cansei. Vou pro bar. Eita, o padre não quer casar mais. Meu E carrinho atrás, meu agora? carrinho atrás. Quem que agora. vai nos casar? Vixe, Maria. Lá vem tu de novo, velha. Saia daqui. Não vou sair não, meu filho. Na verdade, eu sou a vovozinha casamenteira. E vim casar vocês dois. E como prometido, você cumpriu a sua parte. E o São João, de verdade, só pode ter um belo casal de noivos como você. Eu vos declaro marido e mulher. Gabi! Eita, que agora só tá Gabi! faltando Gabi, desce, acontecer o nosso arraiar, não é? Mas peraí, cadê a festa? E você acha que vamos ficar fora da quadrilha? Eita, que agora pra acontecer essa festa só falta o sanfoneiro. Onde que eu vou arrumar um sanfoneiro uma hora dessa? Cheguei. Luiz Gonzaga. Ixi, esse Luiz Gonzaga tá cagado. Eu vou tocar nesse arraiar. E pra esse arraiar começar, eu preciso tomar uma água. Eu tô desde 2017 sem tomar água. Ah, você quer água? Então toma!